Quase que eu pego você, dá licença. Dá licença que eu quero jogar. Oi, oi, dá licença que eu quero jogar. Oi, dá licença que eu quero. Aê, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Oi, aê, olha lá. Eita, oi, que coisa, olha aí. Grande confusão. Eu vou fazer até jogar. Eita, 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 mandou, mandou. Olha lá, olha lá. Ai, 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 ai. Quem quer um aviãozinho? Quem quer um aviãozinho? Jogo aqui ou jogo lá? Aqui onde? Mas aqui onde? Quer me deixar louco? Aqui. Como é que eu vou saber onde é aqui? É aqui ou lá? É aqui ou lá? Aê! Quem quer R$500? Quem quer tentar R$500? Vamos lá, Beatriz. Dá o microfone pra Beatriz. Você, Beatriz, caravana de onde? Vila Clarice. Vila? Clarice. Clarice, vamos lá pra cá. E você tem quantos anos? 14. E trabalha ou estuda? Estuda. Hein? Estuda. Estuda. Será que você vai ganhar os R$500? Tomara que sim. Vai? Quero ver. Me dá nota de 50 aqui, porque essa aí é capaz de ganhar. Bom, o assunto para você, deixa eu ver qual é. Vamos lá. Maísa. Conhece a Maísa? Sim. Conhece? Vamos começar dando a você R$50 se você acertar. Deixa eu pegar aqui. Quantos anos a Maísa tem? 7. Hã? 7. Aê! Ganhou 50 de cara. Que bom. Ganhou 50. Pergunta que vale R$100. Em que data, a data do mês que a Maísa nasceu? 20. Dia 20. Posso começar? Pode. É mais. 22. Hã? 22. Aê! Que sorte! Em segundo. Que sorte! Agora vamos ver se você ganha 200, tá legal? Em que mês do ano, ela nasceu num dia 7, não, ela nasceu no dia 22, ela tem 7 anos. Em que mês do ano a Maísa nasceu? Agosto. Agosto. Posso começar? Pode. É menos. Fevereiro. É mais. Março. É mais. Abril. É mais. Maio. Aê! Ganhou mais 100. Você tem aí já. Ganhou 300, 100? Essa pergunta valeu 300. Não, é 300? Não, agora essa vale 200. Agora vai para a pergunta que vai valer R$300. Eu vou te dar uma de 100, me dá de 50. Pronto. Já ganhou 200. Pergunta que vale 300. A Maísa, do SBT, ela tem 7 anos. Ela nasceu num dia 22 do mês de maio. Agora, em que dia da semana a Maísa nasceu? Segunda. Numa segunda, posso começar? Pode. É mais. Terça. É mais. Quarta. Aê! Quarta-feira. Ganhou mais 100. Ok, agora você tem 26 segundos, 25 segundos, 23 segundos para acertar. Tem tudo para ganhar uns 500. A Maísa nasceu em que ano? 2002. Hã? 2002. Aê! 2002! Que coisa, hein? Craque, não? Aí, a Maísa tem 7 anos, nasceu num dia 22 de maio, numa quarta-feira, no ano de 2002, você ganhou R$500. Aí, quem é que eu chamo? Vem você agora, Rebeca, vem você. Dá o microfone para essa moça aí, que ela quer aceitar o desafio. Você viu a moça ganhar? Vi. Você vai ganhar? Eu quero ganhar. Quero ver. Vamos lá. Mas o teu não é fácil, não. Oh, eu sabia que você não precisa ganhar. Mas como você vai ganhar? É a mesma coisa. É difícil você deixar pra mim. Você não falou aqui? Falei, você vamos acertar? Lá. Você ela tá. Ganhou 500. Você vai ganhar 500? Vou ganhar 500. Quero ver, duvido. Vamos lá. Você viu a caravana de onde? Do rock. A caravana do rock? Viu a caravana do rock. Onde é que você trabalha? Eu trabalho na Jequiti. Na Jequiti, tá na bom. Jequiti. Então você tem 40 segundos. Posso começar? Pode começar. Você estudou onde? Eu estudei no colégio graduada. Aqui é americano? É americano. E depois, nos Estados Unidos? E depois, não, aqui na faculdade.
Ah, tá na faculdade ainda? Não, eu já terminei. E agora tá fazendo o quê? Agora tô trabalhando na Jequiti. Mas não tá na GV? No Vila Jequiti. Aí eu tô fazendo um curso na GV também, bom, mas não, é curso. Mas não vai entender nada dele. Ih, agora quero acertar, né? Inteligente não, tem que acertar não isso. Não vai acertar, quer ver só? Vamos ver qual é o assunto. Proclamação da República. Proclamação da área. Proclamação da República, quero ver. Proclamação da República. Estudou nos Estados Unidos, não sabe nem da República Brasileira. Ai, ai, ai. Posso começar? Pode começar. Bom, em que dia foi proclamada a República? Putz, grila. Novembro, dia 11 não, de novembro. Dia. 11. 11. 11. Posso começar? Pode. É mais. 29. É menos. É, 15. Aê, 15. Ganhou. Ganhou 50. Aí, ganhou 50. Vamos lá. Agora, você tem 36 segundos para dizer para mim. A República foi proclamada num dia 15. Agora, em que mês foi proclamada a República? Setembro. Setembro, posso começar? Pode. É mais. Novembro. Aê! Novembro, 15 de novembro, ganhou mais 50. Agora, a pergunta que vale 100 reais. A pergunta que vale 50, agora é 100 reais. Em que ano foi proclamada a República? Em que ano? 1600. Qual é a final? 1600. Foi proclamada em 1600. 1600. Posso começar? Pode. É mais. 1700. É mais. 1850. É mais. 1889. Aê! Ganhou mais? Ganhou mais 100 reais. 100 reais. É, 50, 100, 200. Madurando. Agora é valendo quanto? Valendo 300 reais. Em que dia da semana foi proclamada a República? A República foi proclamada no dia 15 de novembro de 1889. Que dia da semana era? Segunda. Segunda? Posso começar? Pode começar. É mais. Terça. Hã? Terça. É mais. Quinta. É menos? É mais. Sábado. É menos. Sexta. Aê! Ganhou quanto? 300. Tá fazendo a mala, hein? Ó, tô fazendo a mala. Tem 20 segundos agora. Vamos ver. Bom, a República foi proclamada no dia 15 de novembro de 1889, numa sexta-feira. Quando a República foi proclamada, de lá até hoje, o Brasil já teve muitos presidentes. Quantos presidentes o Brasil já teve desde 15 de novembro de 1889? Quantos presidentes? 12. 12? 12. Posso começar? Pode. É mais. 14. É mais. 16. É mais. 20. É mais. 24. É mais. 30. É. Aê! Conseguiu ganhar os 500 reais. Aí, 1, 2, 3. Aí! Parabéns! Tchau! Tchau! Quem é que eu vou chamar? Deixa eu ver quem é que é.